O clima está mudando. Todo mundo percebe e sente isso no dia a dia. As explicações para essas mudanças são variadas. Vão desde a quantidade de gás carbônico que lançamos na atmosfera, até monocultura agrícola, passando pelo desmatamento. As mudanças climáticas, na verdade, são causadas pela forma como a sociedade está organizada, né? Então, vender o combustível se torna uma disputa mais importante do que providenciar a vida, providenciar a saúde, providenciar qualidade para as pessoas. O homem, ele, genericamente, ele ainda acha que manda mais do que a natureza, não que ele faz parte de uma coisa maior, que ele está incluído dentro de uma coisa maior, que é a natureza. Está na hora da gente repensar muito rapidamente para ver se a gente consegue deter os estragos nesse momento. Porque reverter já é tarde demais. Deter, nós ainda podemos. O Brasil sofre as consequências das mudanças climáticas na proporção de sua extensão. O sertão abrange grande parte do Nordeste brasileiro. Atinge os estados da Bahia, Pernambuco, Paraíba, Rio Grande do Norte, Piauí, Ceará e uma pequena parte do Sergipe, Alagoas e Minas Gerais. As chuvas costumavam se concentrar em apenas 3 ou 4 meses do ano, mas as mulheres de Cumaru, em Pernambuco, já sentem a diferença. Está mais quente mesmo, viu? Está mudando. Era mais frio o sol e agora veio quando dá 8 horas da manhã, o sol já está quente, quente mesmo. Não está que nem antigamente, não. As coisas vêm mudando mesmo. A temperatura está mudando. Os bichos vão para o cercado comer, mas quando eles estão quentes, como hoje mesmo eu estava lá, quando o pé chegou às vezes, tudo cansadinha. Quando esquentou, foi tudo para a sombra. Eu disse, mas vídeo, os bichos estão tão cansados. Mas era a temperatura que estava muito quente, né? Antigamente era muito inverno. E hoje também não tem, não dá mais aquele lucro que dava muito milho, muito feijão. Hoje não dá mais isso. As coisas sempre afracou mais, né? Sempre o povo trabalha na roça. Quando é no fim da colheita, é tudo pouco. Não dá como antigamente, não dá mais não. Aí tem que procurar outro meio de viver, né? Tem que sempre ganhar o meio do mundo, procurar outro meio de viver. Porque se for para trabalhar só na roça, também não dá não. O Brasil possui 9.198 quilômetros de litoral. O estudo Erosão e Progradação do Litoral Brasileiro, do Ministério do Meio Ambiente, mostra que o avanço do mar é um fenômeno registrado em todos os estados banhados pelo Oceano Atlântico. As moradoras do Quilombo Mandira, em Cananéia, no estado de São Paulo, notam os impactos da elevação do nível do mar na vizinhança e vivenciam o aquecimento dos oceanos. Os fazendeiros destruíram muita mata para lá. Então, a natureza, né? Deus perdoa, mas a natureza não perdoa, né? Então, ela está se cobrando. Porque aqui tem lugar que está acontecendo. Mesmo em Flávio, Guato, lá no Valo Grande, que fala, né? As casas da beirada já foi. Mesmo no mangue, você vai extrair a ostra do mangue, você, quando o sol está muito quente, você encontra muita ostra morta. E no viveiro ela morre porque você faz o viveiro, é um tabuleiro de tela. É tipo uma fazenda mesmo, de ostro assim, você faz as telas e coloca. Você extrai ela do mangue e coloca no viveiro. Porque ela fica ali no viveiro, né? A ostra, ela tá ali, toda encamadinha. Aí a maré secou, ela tá ali, com a boquinha fechada. Quando a maré começa a encher, que a maré vai chegando nela, você já vê começar a espirrar aquela aguinha para cima. É a hora que ela está começando a abrir a boca para começar a filtrar aquela água, né, para ela se alimentar. E aí eu acho que é isso, no início aquela água está vindo muito quente. Já em boa parte das grandes cidades brasileiras, em especial São Paulo e Rio de Janeiro, os desafios das mudanças climáticas passam pelo risco de deslizamentos. Os desastres nessas regiões sempre acarretam em um grande número de mortes por ocorrerem em áreas muito habitadas. Moradoras do Jardim Ângela, na cidade de São Paulo, e da área do Chafique, em Mauá, relatam como têm percebido as variações climáticas. Desce muita água. Mas é engraçado, desce água com terra, tira e chuveira também. Fica tudo assim perto da minha janela. Vai na janela e fica entrando água.
tipo assim, essa semana foi 3 dias chovendo. Foi. Ficou uns 3 dias cheio meu quarto de água. Aí cama e tudo, tem que colocar bloco assim pra ajeitar, pra não ficar aquela coisa só não entrou na minha, no quarto do banheiro. As consequências podem atingir níveis catastróficos. O número de desastres naturais no mundo aumentou significantemente com relação ao século passado. Na década de 60, anualmente, eram registrados menos de 100 casos. Nos anos 2000, há pelo menos 350 eventos extremos por ano. No Brasil, apenas em 2012, 2.055 municípios decretaram situação de emergência ou estado de calamidade pública. Em 2011, os investimentos em respostas aos desastres naturais e reconstrução foram na ordem de R$680 milhões. Os gastos em prevenção e preparação para desastres foram de R$65 milhões. A fonte é o Portal da Transparência do Governo Federal. E as mulheres fazem muito parte disso porque o trabalho das mulheres, o tempo das mulheres, o corpo das mulheres é um recurso que também é explorado pelo modelo que a gente tem. A divisão social que a sociedade determinou que os homens tinham que ter, que as mulheres tinham que ter, na verdade a gente acabou ficando responsável pela reposição da vida, pelo cuidado da vida. Mas nessa função de reposição da vida, nós acabamos ficando com as consequências do desequilíbrio ambiental. O desequilíbrio ambiental adoece as pessoas. Né? Adoece o planeta. E quem cuida das pessoas e quem acaba cuidando do planeta, na verdade, acaba sendo as mulheres. Sem dúvida, as mulheres são as que mais sofrem com as consequências das mudanças climáticas. No sertão, são elas que estão com a lata de água na cabeça. No litoral, são elas que têm que buscar uma alternativa para complementação de renda quando as ostras morrem por causa da temperatura elevada da água do mar. Na cidade, são elas que estão em casa cuidando das crianças ou dos idosos quando acontecem deslizamentos. A gente pegava o cavalo, botava a cangaia, o esbujão ia buscar água longe para beber. Misericórdia, tinha que sair de casa de madrugada, 4, 5 da manhã. Era a hora que a gente saía para fazer a comida do gado, para buscar água longe. Lá embaixo tem uma cacimba. Para a gente conseguir água, tinha que sair de casa de 3 horas da manhã para o gado. Água salobra. Tem que comprar. Ou então quem, o vizinho tiver uma cisterna, aí vai dar a água para a gente beber. Quem tem a cisterna tem, mas a gente que não tem, fica sem água para beber o verão. O tempo frio, a gente trabalha com semente, trabalha com cipó. Né? Tem a minha cunhada que trabalha com uma fibra que chama piri. E aí eles fazem o artesanato, traz para colocar no galpão ali que você viu ali, né? No galpão para a gente ali, o povo vem, que chega na rua para visitar, então para comprar. Mas fica ali, a friagem, né? Ele embolora, né? E, então é bem complicado. Tem uma ponte ali que a água da represa passa bem baixo. Aí eu já fui cair esses dias e as mães não podem levar esses filhos da escola por causa que a ponte ia cair. E tinha que construir de novo a ponte para as pessoas poderem passar. E a ponte é feita de madeira, destaca de madeira. Então aquela pessoa pode quebrar água ali do nada e a pessoa cair lá dentro. Esse dia tá chovendo, ele estava super escorradinho, estava escorrendo demais ali. Você pode ver pro lado também, né? A gente quase não conseguia passar para ir para a escola, então ia mais perto. Agora eles colocaram uma ponte, mas é tudo terra. Então se chover, quando chove não passa para a escola. Então meu filho é na creche daquela rua, então eu vou descendo com o bebê. Com a ponte da escola, não dá certo. Aí eu não vou, tenho que voltar na escola para poder ficar em casa. Acho que você ter acesso à informação é o primeiro passo que você pode dar para você poder enfrentar algum problema. O acesso a qualquer tipo de informação é importante para que, no caso específico das mulheres, elas consigam
utilizar essa informação que chegou até ela como um aliado na transformação do meio que ela vive. Você proporcionar informação para as pessoas faz com que as pessoas tenham um pensamento crítico sobre as coisas que estão acontecendo ao seu redor. Tendo acesso a essa informação, as mulheres poderão se reunir, se mobilizar e buscar soluções para as mudanças climáticas e também tentar reduzir suas vulnerabilidades. Princípio 10 da Declaração do Rio. O melhor modo de tratar as questões ambientais é com a participação de todos os cidadãos interessados, em vários níveis. No plano nacional, toda pessoa deverá ter acesso adequado à informação sobre o ambiente de que dispõem as autoridades públicas, incluída a informação sobre os materiais e atividades que oferecem perigo às suas comunidades, assim como a oportunidade de participar dos processos de adoção de decisões. Os estados deverão facilitar e fomentar a sensibilização e a participação do público, colocando a informação à disposição de todos. Deverá ser proporcionado acesso efetivo aos procedimentos judiciais e administrativos, entre os quais o ressarcimento de danos e recursos pertinentes. Somente com acesso adequado a informações, as pessoas podem formar uma opinião e se organizarem para fazer suas reivindicações ou expressarem suas ideias para influir na política ou para contar os desafios específicos que enfrentam com as mudanças climáticas. As mulheres precisam de acesso à informação para poderem participar da formulação dos planos de mitigação. As vozes delas, as mais atingidas pelas mudanças climáticas, não estão sendo ouvidas, mas elas têm o que dizer. Então, eu queria pedir a vocês, governantes, de cobrar de vocês que olhem com bastante atenção para essa população rural, mas olhem com atenção de uma forma que a gente, de fato, tenha um mundo mais sustentável, não um mundo que a gente está desmatando, degradando, um mundo que seja mais feliz e tranquilo para os jovens, para os mais velhos, para os que estão aqui e para os que vêm. Queremos melhoria nos esgotos, nas estradas, e com a seca também, né? Que viesse mais funcionários para limpar a nossa rua, para colher o lixo, para verificar os esgotos, se está tudo ok. Que os governantes pensem mais nas pessoas carentes do nosso município e que as cisternas construídas sejam cisternas de placa. E que nas áreas rurais e nas áreas urbanas também as pessoas possam ter cisterna construída. E que cada dia que passa a cisterna não para por aí, seja construído muito em cima de cisternas, porque as pessoas carentes necessitam de água para sobreviver, para lucrar e ter uma alimentação saudável. E nós precisávamos de um postinho de saúde, que nós não temos ainda, telefone público e principalmente a titulação das terras, que até faz muito tempo que nós estamos tentando conseguir, até hoje não conseguimos ainda. Que incentive mais, né, no florestamento, mudas, incentivar o trabalhador rural ou o pessoal da cidade plantar uma árvore na frente da sua casa. E eu tenho um recado a deixar às autoridades, que dediquem mais o seu tempo à população. Olhem para nós como seres humanos, que somos importantes sim. Que vocês invistam na saúde, no lazer, no esporte, no transporte público, que é precário aqui na nossa região. Olhem com um olhar mais atento, com uma solidariedade que talvez vocês não tenham. É só...